se nós fecharmos a parceria antes das eleições, o presidente em exercício vai assinar e o outro terá que cumprir, claro. Nós temos que brindar isso. Se caso ele continuar, que é o que acredito que aconteça, nós vamos trabalhar independente dele, do presidente. O presidente está já passando o futebol para nós, então nós não precisaremos do presidente no futebol, precisaremos dele no clube. O que não se pode confundir, e eu acho que está tendo um pouco de confusão, é que futebol não se mescla com os direitos do grupo, entendeu? O Uberlândia continua com os afazeres dele, é uma entidade hoje, uma agremiação já representativa e continuará a ser assim. Nós só vamos cuidar do futebol. Antônio Marcos, gera uma confusão na cabeça do torcedor, né? E acho que em geral, com relação à palavra terceirização, o que vocês estão fazendo aqui não é isso. Não é. É uma cessão de direitos com obrigação de fazer. Ou seja, nós em dado tempo, contratual isso acontecendo, temos que subir o clube, na verdade, de... Eu acho que é série 2, módulo 2, uma coisa assim, né? Tem que chegar a outro patamar. É isso é o que nós estamos nos propondo a fazer. A gente buscou os melhores profissionais, né? Fechamos um grupo de investidores, de parceiros, de pessoas ligadas ao futebol. E agora é montar um grande time, né? E fazer com que esse time dê resultado, que é o que os torcedores mais querem. Vai trazer um time mesclado de jogadores rodados, vamos colocar assim, e com jogadores jovens. E, lógico, os jogadores que têm uma qualidade, que esses meninos que estou pensando em trazê-los dos grandes clubes do Brasil, aí, emprestados ou não, a ideia é mesclá-los e fazer um time harmonioso para poder subir, senão não tem jeito.